Estamos de volta e o assunto agora é moda. E moda afro. A moda afro é um luxo, né? E para ficar antenada no que vem por aí, fui buscar referências nas principais grifes africanas que fazem sucesso nos maiores polos da moda mundial, como Paris e Nova York. São grifes do Fashion Week Dakar. Não é incrível? Porque nós somos assim, né, meninas? Básicas! E passeando por essas grifes, indico algumas referências importantes. A cor púrpura traz a sofisticação para os looks e vem desde a lingerie e moda praia até os looks mais glamourosos. Aposte também nas cores claras. Elas valorizam a pele negra. E as cores quentes também. E chegam com tudo, viu? Olha como tudo ficou lindo. Brilho, muito brilho, meninas! Os tecidos brilhosos serão aplicados nas mais diversas peças. A moda afro também vem usando e abusando das franjas e assumindo exagero. Como não poderia deixar de ser, o trend da moda em geral, a assimetria. Invista!